Disse da parte 3. Olha o que aconteceu no meu dedo. Cadê? Olha, gente. Olha, já tá perto aqui. Salvou, demorou um tempão. Fiz um vídeo, já fiz outro. Nada. Gente, eu vou dar uma parada. Quando começar, eu vou falar pra ele. Puxar a lateral para ajustar e para soltar, levante a parte superior da fivela. Leia o cartão com instruções de segurança localizado no bolsão à sua frente. Em caso de pulso e em caso de pulso na água, use os assentos da poltrona para flutuar. Desejamos a todos uma ótima viagem. A gente vai andar. Ele não vai andar, eu para dar um impulso. Aí depois a gente vai voar. Vamos lá. Ah, galera. Eu vou parar, pessoal. Indo agora? Não vai andar agora não. Agora que vai andar. Como eu te falei, eles ficaram, quando eu tava parando, quando eu parei, eles ficaram falando aqui que não podia agora nesse momento de voo, não puxasse isso daqui, nem puxasse, deixa da poltrona normal. Ó, galera. Ó, galera, o que aconteceu com o meu dedo? Galera, só pra lembrar, quando vocês forem viajar, não comprar chiclete, senão você fica sentindo dor no ouvido. Então, galera, tá andando. Ó, galera, do jeito que ele tá. A vergonha. Essa é a viagem. Tripulação prepara para decolagem. No Distrito Federal. Ó. Esse foi esse vídeo de hoje. Não perca isso daí que eu falei pra vocês e fui!